pouco após o grande dilúvio, na vasta e árida planície de Sinar, onde a terra ainda carregava o perfume úmido e terroso da catástrofe divina que havia submergido o mundo. O sol poente tingia o horizonte de um vermelho sangrento, como se o céu ainda sangrasse das feridas infligidas à humanidade rebelde. O ar era espesso, impregnado pelo salgado das águas recuantes e pelo cheiro acre de lama endurecida, enquanto o vento sussurrante varria as areias finas que dançavam como fantasmas inquietos sobre o solo rachado. Vocês sentem o calor residual do dia pressionando contra a pele nua, suor escorrendo em riachos lentos pelas costas dos sobreviventes, cujos músculos ainda tremiam da fadiga de uma jornada interminável desde as montanhas de Ararat. Noé, o ancião de barba branca como neve intocada, observava de longe, seus olhos enrugados pelo peso de promessas divinas, o arco-íris ainda fresco na memória, como um pacto de misericórdia entre o Criador e a criação pecadora. Mas seus filhos, Sem, Cam e Jafé, e os netos que multiplicavam como estrelas na promessa abraâmica ainda por vir, erguiam acampamento ali, onde a planície se estendia infinita, um tapete dourado sob o céu implacável, convidando a ousadia humana de desafiar o vazio. A unidade da língua era como um laço invisível, tecendo os corações em uma sinfonia harmônica de vozes idênticas. Palavras que fluíam como um rio sereno sem barreiras ou mal-entendidos, ecoando comandos, risos e cânticos ao redor das fogueiras noturnas que crepitavam com o aroma de lenha fresca e carne assada. Nimrod, o Mighty Hunter perante o Senhor, descendente de Cam, erguia-se entre eles como uma torre viva, seu peito largo marcado por cicatrizes de caçadas ferozes contra leões das estepes e ursos das colinas distantes, o suor perolando sua fronte larga enquanto ele gesticulava com braços musculosos, a voz grave ressoando como trovão abafado. Irmãos, por que vaguear como nômades sob o chicote do céu? Aqui, nesta planície de Sinar, ergueremos uma cidade, um nome eterno que ecoará pelos séculos, desafiando a dispersão que o Altíssimo outrora profetizou. Seus olhos ardiam com a chama da ambição, um fogo interior que lambia as bordas de sua alma, impulsionado pelo orgulho de quem sobrevivera ao julgamento das águas, agora ansiando por imortalidade terrena. Ao redor dele, os homens assentiam, o pó da planície aderindo às suas túnicas rasgadas, o cansaço nos ombros curvados, transformando-se em fervor coletivo, enquanto as mulheres, com mãos calejadas de fiar linho e moldar pães de cevada, murmuravam aprovações, sentindo o pulsar da unidade em seus ventres férteis, prometendo gerações que perpetuariam essa glória. Você sente o peso da enxada nas palmas ásperas, o sol do meio-dia queimando como ferro em brasa contra a nuca, enquanto a multidão se mobiliza, pés descalços afundando na terra compacta que range como ossos secos sob o esforço inicial de traçar os alicerces da cidade. O ar vibra com o clangor de pedras arrastadas, o suor coletivo formando poças que evaporam em névoas salinas, e os pensamentos de cada obreiro ecoam em uníssono. Não mais seremos espalhados como sementes ao vento. Nossa torre tocará os confins do firmamento, unindo-nos ao divino por nossa própria força. Nimrod, no centro do caos ordenado, comanda com gestos amplos, sua respiração pesada como foles de ferreiro, imaginando já as muralhas elevadas, os templos adornados com ouro das minas distantes, e no ápice, a torre zigurática cujos degraus em espiral desafiariam as nuvens, um monumento à astúcia humana que eclipsaria até o arco que Noé vira como selo de aliança. As crianças corriam entre as pernas dos adultos, suas risadas puras cortando o ar poeirento,
inalando o cheiro de argamassa fresca misturada com betume fervente, extraído das cisternas negras da terra, cujo vapor acre irritava as narinas e prometia durabilidade eterna às estruturas que brotavam do solo como veias pulsantes de uma nova Babilônia. Dias se fundiam em semanas. O sol implacável de Sinar, castigando as peles até que se tornassem couro curtido, músculos inchados latejando a cada golpe do malho contra as pedras quadradas, extraídas das pedreiras próximas, onde o eco dos cinzéis reverberava como lamentos ancestrais. O betume borbulhava em caldeirões de barro, seu fedor sulfúrico subindo em espirais negras que obscureciam o céu ao entardecer, colando-se às pestanas e aos cabelos embaraçados, enquanto os homens, exaustos, sentavam-se em círculos ao redor de fogueiras onde cabras e cordeiros chiavam na grelha, o suco gorduroso pingando e sibilando nas chamas. Nimrod, com o corpo reluzente de óleo sagrado untado em rituais pagãos que ecoavam tradições pré-diluvianas, erguia taças de vinho tinto como sangue, bradando: "Esta torre será nossa escada ao céu, onde tocaremos o trono do Eterno sem intermediários, nossa fama espalhando-se como asas de águia sobre as nações." Seus seguidores, olhos vidrados pela fadiga e pelo vinho, sentiam o orgulho inchar nos peitos como um rio transbordante, ignorando o sussurro distante do vento que carregava o eco de advertências divinas, o coração endurecido pela ilusão de autossuficiência, rebelando-se contra o mandato de encher a terra como Noé ouvira das alturas. Você ouve o ranger das vigas de cedro arrastadas de Líbano por caravanas suadas, bois mugindo sob o jugo, chicotes estalando no ar seco, que cheira a esterco e suor animal, enquanto a base da torre se ergue, camada por camada, cada tijolo moldado à mão pressionado com os polegares calejados, selado com betume que gruda como pecado na alma. Mulheres cantam hinos ancestrais em uníssono perfeito, vozes entrelaçadas como cordas de harpa, louvando não ao Criador, mas à engenhosidade humana, seus seios balançando ao ritmo do pilão que esmaga grãos para o pão diário, o aroma de fermento e canela preenchendo as tendas onde crianças adormecem sonhando com a glória futura. Nimrod, no alto de uma plataforma improvisada, supervisiona com punho cerrado, seu coração martelando com a visão de um zigurate que perfuraria as nuvens, degraus pintados de azul celeste e ouro, templos no cume onde sacerdotes ofereceriam incenso e holocaustos a deuses inventados, desafiando o Deus único que havia poupado Noé da ira. O orgulho crescia como era venenosa, enredando mentes outrora humildes, e nas noites estreladas, quando o silêncio da planície era rompido apenas pelo crepitar das fogueiras e pelo ronco dos exaustos, pensamentos sombrios de rebelião sussurravam: por que temer o Altíssimo quando nossas mãos constroem o impossível? Meses se arrastavam como sombras alongadas. A torre agora, uma colina artificial que se elevava contra o horizonte, seus andares multiplicando-se em patamares onde bandeiras esvoaçavam ao vento quente, carregando o cheiro de resina queimada de tochas noturnas que iluminavam o labor incessante. Os obreiros, corpos esculpidos pela repetição monótona, sentiam os tendões esticarem como cordas de arco a cada degrau subido com cestos de tijolos nas costas. O pó aderindo às gargantas secas, lambuzadas por goles de água turva de poços cavados na planície. Nimrod, coroado agora com uma tiara de bronze reluzente, caminhava entre eles como um rei sem cetro, tocando ombros suados, murmurando encorajamentos que soavam como profecias pagãs. Vede, ó povo unido, como nossa obra toca as estrelas. Em breve, o céu será nosso lar, e nenhuma dispersão nos apartará. Seu peito arfava com a excitação febril, ignorando o tremor sutil no ar,
como se o próprio éter se agitasse ante a híbris humana, enquanto sacerdotes, em vestes de linho fino, preparavam altares provisórios, derramando libações de óleo perfumado, cujo aroma doce misturava-se ao suor e à poeira, invocando bênçãos de deuses lunares e solares, rebelando-se contra o pacto de obediência. Você sente o formigamento na espinha ao subir os degraus irregulares, o vento uivante nas alturas mordendo a pele exposta, o coração acelerado pela vertigem de alturas que desafiavam o medo ancestral do abismo, enquanto olha para baixo e vê a cidade brotando como um organismo vivo, ruas sinuosas, ladeadas por casas de adobe, mercados onde mercadores trocam grãos por ferramentas de bronze, o burburinho da língua única tecendo comércio e intrigas. Mas no íntimo, uma inquietação rastejava como serpente no Éden, pois a ambição os cegava à memória do dilúvio, ao julgamento que havia varrido gerações por orgulho similar. E Noé, agora idoso recluso em sua tenda distante, orava em silêncio, seu espírito pesado com o pressentimento de que a misericórdia divina se esgotava ante tal insolência. A torre crescia. Andares sobre andares, templos menores erguidos em patamares, onde incenso subia em colunas espessas, o cheiro acre penetrando pulmões exaustos, e os homens sonhavam com o dia em que, do cume, gritariam seu nome ao cosmos, unindo céu e terra por força própria, sem o humilde intercessor que outrora construíra uma arca de salvação. O labor se intensificava com o alvorecer de um novo ciclo lunar. O ar da planície, carregado de umidade noturna, que condensava em gotas frias sobre a pele ardida pelo dia anterior, músculos protestando em agonia surda a cada levantamento de vigas colossais, o estalo da madeira ecoando como ossos fraturados no silêncio pré-auroral. Nimrod, insone pela visão que o consumia, perambulava pelos canteiros, pés descalços pisando em fragmentos de tijolo que cortavam como lâminas, seu mente fervilhando com planos de um pináculo adornado com esferas de lápis lazuli, simbolizando os céus capturados. Mais alto, mais forte, bradava ele, voz rouca de tanto comandar, enquanto os obreiros, olhos injetados de fadiga, trocavam olhares cúmplices na língua compartilhada, sentindo a irmandade forjada no suor como um Deus palpável. Mulheres subiam os patamares com cestos de provisões, quadris balançando em ritmo hipnótico, o aroma de pães quentes e figos maduros contrastando com o betume fervente, nutrindo corpos que se tornavam extensões da torre, alma e carne fundidas na rebelião coletiva. Espiritual e teologicamente, este momento revelava a essência do pecado, a desobediência disfarçada de progresso, o homem erguendo-se como ídolo contra o Criador que o formara do pó, ignorando o mandato de multiplicar e encher a terra em humilde submissão. De repente, nas alturas etéreas onde nuvens se entrelaçavam como véus de noiva, o Senhor desceu, sua presença invisível mas opressiva, como um manto de chumbo sobre a planície. O ar estalando com eletricidade divina, um silêncio sobrenatural calando os martelos e as vozes por um instante fugaz. Vocês sentem o calafrio percorrer a medula, como se o próprio solo tremesse ante o olhar do juiz eterno, que observava a obra ímpia. Eis que o povo é um, e tem todos uma língua só. E isto é o que começam a fazer. E agora não haverá restrição para tudo o que intentarem fazer. Sua voz, um sussurro trovejante ecoando nos corações, não era ira cega, mas julgamento sábio, reconhecendo o perigo da unidade pervertida em rebelião, o orgulho que, sem freio, engoliria a criação em caos pior que o dilúvio. Ali, naquele patamar elevado onde o vento uivava mais forte, impregnado do cheiro de incenso profano, o Criador deliberou em conselho consigo mesmo. Misericórdia e justiça
entrelaçadas como o arco-íris, decidindo confundir as línguas para frustrar a híbris, espalhando o povo como sementes ao vento, cumprindo assim seu decreto primordial de povoar a terra. O caos irrompeu como uma tempestade súbita, o ar vibrando com o choque de vozes que se fragmentavam em sílabas estranhas, gargantas contraindo-se em espanto enquanto palavras familiares se dissolviam em sons guturais e sibilantes, olhares de confusão colidindo como pedras em avalanche. Você ouve o pânico se espalhar, um obreiro gritando "tijolo" em sua língua nova, compreendendo apenas o gesto frenético do companheiro que balbucia "argamassa" em dialeto irreconhecível, mãos gesticulando inutilmente no ar poeirento, corações disparados em terror primordial. Nimrod, no alto, urra comandos que caem no vazio. Sua voz grave agora um rugido incompreensível, o orgulho desmoronando como alicerces frágeis, suor frio escorrendo pelas têmporas, enquanto desce os degraus aos tropeções, músculos travados pela incredulidade. A planície de Sinar transforma-se em Babel de confusão, martelos caindo com clangor metálico, cestos virando e tijolos rolando em cascatas ruidosas, o cheiro de betume queimado intensificando-se com fogueiras abandonadas, enquanto famílias se separam em pânico, mães agarrando filhos cujos choros ecoam em tons alienígenas, o laço da unidade rompido como corda podre. A dispersão inicia-se lenta, como um êxodo forçado pelo dedo invisível de Deus, grupos se formando por afinidade linguística recém-nascida, tendas desmontadas às pressas com mãos trêmulas, o vento carregando poeira que pica olhos arregalados de medo e assombro. Nimrod, isolado em sua torva de bronze, vê seu império ruir, o peito oprimido por um vazio espiritual que devora a ambição, sentindo pela primeira vez o peso da obediência negada, o julgamento que marca a alma como ferro em brasa. Vocês sentem o chão instável sob os pés. O sol poente agora testemunha rubra da divisão, enquanto clãs partem para horizontes distantes, uns para o oriente, onde montanhas os aguardam com línguas semíticas, outros para o sul, moldando dialetos cuxitas, o ar ecoando com fragmentos de canções partidas, o cheiro de abandonada argamassa secando ao vento. Esta confusão não era mero castigo, mas ato de misericórdia velada, impedindo que a rebelião unificada corrompesse a terra inteira, pavimentando o caminho para nações diversas que, em sua multiplicidade, ansiariam pelo Redentor que uniria todas as línguas em louvor. O silêncio desce sobre a planície como um sudário, a torre inacabada erguendo-se solitária contra o céu estrelado, sua silhueta deformada pelo luar prateado que filtra através de nuvens rasgadas, o vento sussurrando através dos patamares vazios, como lamentos de fantasmas dispersos. Noé, de sua tenda distante, ergue as mãos envelhecidas ao céu, lágrimas traçando sulcos em sua face enrugada, murmurando preces de gratidão pelo freio divino à insolência humana, seu espírito discernindo nas línguas nascidas o prelúdio de promessas futuras, onde um descendente de Sem traria redenção. Os exilados, pés doloridos pisando areias frias, carregam em seus corações o terror gravado, o cheiro persistente de betume como lembrete de híbris, músculos ainda doendo do labor interrompido, mentes girando em torno do mistério do Altíssimo que confundira o orgulho para preservar a criação. Nimrod vagueia sozinho, voz ecoando inútil nas colinas, o fogo interior extinto em cinzas de humilhação, contemplando como a ambição o separara não só dos homens, mas de Deus, um exílio espiritual mais profundo que qualquer planície. Anos se desenrolam na memória coletiva, a Torre de Babel tornando-se ruína mítica coberta por trepadeiras e areias movediças, mas seu eco ressoa em gerações, um turning point teológico onde o pecado da unidade rebelde
deu lugar à diversidade sob o jugo da providência. Você sente o peso dessa lição na alma. O ar da planície agora carregado de um silêncio reverente, onde cada brisa carrega o sussurro de julgamento e misericórdia entrelaçados, convidando a humanidade dispersa a retornar ao Criador não por torres, mas por corações quebrantados. Os clãs se assentam em terras novas, línguas florescendo como jardins variados, mas no íntimo, o anseio por unidade divina persiste, profetizado nas Escrituras como o dia em que o Senhor será rei sobre toda a terra. Naquele dia, haverá um só Senhor e um só nome, redimindo a confusão em harmonia eterna. A planície de Sinar permanece, testemunha muda, seu solo ainda exalando o eco do betume e do suor, um altar permanente à soberania do Eterno sobre as ambições frágeis do homem. Ato 2. As nações desabrocham. Cenário. Anos se multiplicam como estrelas no firmamento. A planície de Sinar agora, um mosaico de acampamentos dispersos, onde fogueiras crepitam sob céus estrelados, e vozes em línguas estrangeiras tecem hinos noturnos ao Criador. O sol poente banha colinas distantes em ouro líquido, enquanto clãs de Sem, Cam e Jafé fincam raízes em solos virgens, seus filhos crescendo como ramos de uma videira partida, cada um carregando o eco da torre em suas veias. Cena 1. O chamado de Sem. Sem, patriarca envelhecido, de barba prateada como o luar de outrora, ergue-se sobre uma colina rochosa em terras de Arfaxade. Seus olhos, turvos pela idade, fitam o horizonte onde nuvens se acumulam como promessas. Ao seu redor, netos e bisnetos constroem cabanas de adobe, o aroma de pão assado, misturando-se ao suor da terra arada. Sem. Voz trêmula, erguendo o cajado ao céu. Ó Eterno, que confundiste as línguas na soberania tua, agora abençoa estas sementes dispersas. De meu sangue, ó Senhor, faça brotar o ramo da redenção, como profetizaste a Noé em noites de arco-íris, não por torres de tijolo, mas por altares de pedra viva, que teu nome seja invocado. Um vento súbito agita as tendas, uma estrela cadente risca o céu, e os jovens param, olhos arregalados. Uma criança, filha de Eber, corre aos pés de Sem, segurando uma flor silvestre. Criança. Avô, por que as palavras de tio Cam soam como trovões distantes e as de tio Jafé como ondas do mar? O céu nos unirá novamente? Sem, acariciando a cabeça da menina, com lágrima no canto do olho. Sim, filhinha. O Altíssimo semeou a confusão para colher a unidade. De nós, hebreus nascerão, guardiões da fé pura, até que o descendente venha, unindo línguas em louvor eterno. Transição. A câmera poética dissolve para sombras alongadas, enquanto ecos de canções em aramaico, hebraico e uraliano se entrelaçam. Cena 2. O Império de Nimrod. Nimrod, agora caçador errante, corpo marcado por cicatrizes de feras e de alma, vagueia por florestas densas ao norte de Sinar. Seu arco é forjado de carvalho antigo, e em sua mente, visões da torre o assombram como espectros. Ele abate um cervo com flecha precisa, mas seus olhos vazios traem o vazio interior. Seus seguidores, remanescentes leais, acendem fogueira em uma clareira. Nimrod. Arremessando a carcaça ao chão, voz rouca de fúria contida. Maldita confusão! Eu, que ergui a torre para desafiar os céus, agora caço sombras como um cão vadio. Mas ouvi, ó companheiros mudos em palavras estranhas. De Babel nascerá Babilônia. Não de betume, mas de impérios. Eu fundarei cidades que toquem as nuvens sem desagradar os deuses. Seguidor. Unt. Em acádio gutural, gesticulando. Rei, torre, cair, medo. Seguidor. 2. Em outra língua, ecoando. Nim, Rod, caça.
Deus, raiva. Nimrod. Rindo amargamente, olhos flamejantes. Sim, caçarei nações como caço presas. Rezem, Calné, Ereque, nomes gravados em minha alma. O Eterno dispersou, mas eu reunirei pelo ferro e pelo fogo. Ele ergue o arco ao céu. Um trovão distante responde, e lobos uivam na escuridão. A fogueira lança sombras dançantes, simbolizando reinos nascentes de Íbris renovada. Cena 3. Os filhos de Cam e Jafé. Panorâmica épica. Ao sul, em terras quentes de Cus, egípcios primitivos constroem pirâmides humildes às margens do Nilo, suas línguas fluindo como crocodilos no limo. Filhos de Jafé, loiros e ávidos, navegam mares incertos em jangadas de cedro, fundando Gomer e Togarma nas costas frias. Vozes em copta. Hitita e javanês entrelaçam-se em um tapete sonoro, enquanto o narrador poético sussurra. Narrador. Voz etérea, sobre imagens fluidas. Assim florescem as nações sob o jugo da providência. Cã gera mistérios negros do Egito e Canaã. Jafé, ventos livres de Europa e ilhas. Mas em Sem, a semente da eleição pulsa, aguardando Abrão, o pai de multidões, cuja tenda erguerá altares onde línguas se curvarão. O eco de Babel persiste, não como maldição, mas como berço da diversidade redimida, apontando ao dia em que toda língua confessará que Jesus Cristo é Senhor. A cena fecha com o sol nascente sobre uma caravana de hebreus marchando para Harã, o horizonte carregado de poeira profética, o vento carregando o sussurro. Saí da tua terra, para a terra que te mostrarei. Luzes se acendem em harmonia. Prelúdio ao ato 3. Fim do ato 2. O palco escurece ao som de línguas uníssonas, em oração distante. Ato 3. O chamado de Abrão e a semente eleita. O palco ilumina-se com uma aurora rosada sobre dunas douradas. Uma tenda nômade trêmula ao vento do deserto, ecoando Harã. Abrão, homem de barba grisalha e olhos proféticos, surge à entrada, contemplando estrelas que parecem sussurrar promessas. Uma voz divina irrompe como o vento do Sinai, enquanto sombras de anjos alados dançam nas bordas da luz. Voz do Eterno. Trovão suave, ecoando em hebraico arcaico. Lek, leca. Sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que te mostrarei. Far-te-ei nação grande, abençoarei os que te abençoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Abrão. Prosternando-se, voz trêmula de fé. Ó Senhor, que és tu, senão o dispersor de Babel, agora reunidor? Eis-me aqui. Sarai, minha rocha, e eu cruzaremos areias por tua palavra. De pó farei posteridade como estrelas. Sara entra, véu esvoaçante, tocando-lhe o ombro com dúvida velada. Uma caravana se forma, camelos carregados, servos em trajes semitas, Eliezer de Damasco entre eles. O coral de Arã murmura em assírio e urrita. Abrão parte, maldição ou bênção. Cena 1. A jornada para Canaã. Transição fluida. Panorâmica de migração épica. Caravanas serpenteiam do Eufrates ao Jordão, sob chuvas de maná simbólico, flocos de luz projetados. Cananeus primitivos observam das colinas, línguas em ugarítico e amorreu zombando. Estrangeiros sem semente. Sara, sussurrando ao ouvido de Abrão, sob estrelas. Marido, o ventre seco ressoa como torre caída. Como pó sem chuva seremos nação. Abrão, erguendo o cajado ao céu, onde nuvens formam escada jacobina prematura. Espera no que prometeu. Em Canaã, ergueremos altares. Betel, Siquém, onde Babel se curvará. Não por tijolos, mas por sangue de cordeiro. Eles erguem o primeiro altar, pedras brutas empilhadas, fogo aceso. Um vento celestial sopra, e vozes distantes em filisteu e hitita calam-se, como se a terra tremesse. Cena 2. A aliança nas estrelas.
Noite estrelada sobre Carvalho de Moré. Abrão dorme. Uma tocha viva, anjo do Senhor, passa entre animais partidos em aliança simbólica. Sangue ritual mancha o palco, sombras de vacas, cabras e aves se estendem como mapa de nações. Voz do Eterno, mais íntima, como pai a filho. Olha para o céu e conta as estrelas. Assim será a tua semente. Não mais Abrão, mas Abraão, pai de multidões. Teu nome é pacto eterno. Canaã por herança. Circuncisão, selo na carne. Abraão, acordando em êxtase, circuncidando-se dramaticamente com adaga de bronze. Aleluia! De Sem, a eleição pulsa. Ismael virá de Agar, mas Isaque, riso divino, selará o eterno. Ó deuses de Ur, calai-vos ante o único. Sara ria à distância, ecoando Gênesis. Rirei-me? Trombetas soam em chofar hebraico, enquanto visões de Isaque no altar futuro piscam em luzes estroboscópicas. Cena 3. A promessa aos povos. Clímax. Monte Moriá ao fundo, silhueta de Moria distante. Abraão e Isaque, menino simbólico, sobem com lenha, mas o anjo intervém com o carneiro preso. Nações fantasmas, egípcios de Cam, javaneses de Jafé, circundam em projeções, curvando-se. Narrador. Voz triunfante, sobre a harmonia de harpas celestiais. Eis a reversão de Babel. De uma família, Abraão gera nações benditas. A semente esmaga a serpente, e em Cristo, filho de Davi, toda língua, acádia, copta, grega, confessará. Abba, Pai, a dispersão foi semente, a eleição, colheita. Do pó de Adão ao trono de Davi, o arco se curva ao Calvário. Abraão ergue Isaque aos céus. Raios de luz unem Babel, caída ao Gólgota futuro. O palco pulsa com pulso de coração global. Som de línguas em Pentecostes, Atos 2 e rompe. Aramaico, parta, elâmico, fundindo-se em Maranata. Fim do ato. 3. O palco escurece ao eco de "E em ti serão benditas todas as famílias da terra". Prelúdio ao ato 4. Os reis e o êxodo.